Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma questão sobre raiz cúbica e fatoração. Qual é o quociente de raiz cúbica de 4 menos 1 dividido por raiz cúbica de 2 menos 1? Essa questão foi escolhida do livro Fundamentos de Matemática Elementar, volume 2. Vamos partir agora para uma resolução. Mas primeiro, se você apoia o nosso canal, já deixe o seu like. Se você não for inscrito, inscreva-se no canal para acompanhar os próximos lançamentos. O que faremos é fatorar, ou seja, escrever como um produto de fatores o numerador desta fração. Depois poderemos simplificar a fração. Veja, observe que raiz cúbica de 4 é o mesmo que raiz cúbica de 2 multiplicado por raiz cúbica de 2. A gente pode fatorar assim. E raiz cúbica de 2 vezes raiz cúbica de 2, você vai concordar comigo que é a mesma coisa que o quadrado da raiz cúbica de 2. Agora, por outro lado, é claro que o número 1 é a mesma coisa que 1 ao quadrado, pois 1 vezes 1 é 1. Assim, onde nós temos raiz cúbica de 4 menos 1, nós temos o quadrado da raiz cúbica de 2 menos o quadrado de 1. Isso mesmo, a gente pode escrever assim. Assim como uma diferença de quadrados, para nossa alegria. Por que para nossa alegria, professor? Porque aí a gente pode fatorar. A gente, quando tem uma diferença de quadrados, a gente pode escrever como o produto da soma pela diferença daqueles números. Então, a gente tem raiz cúbica de 2 mais 1, que multiplica raiz cúbica de 2 menos 1. Dessa forma, podemos escrever que aquela nossa fração é igual a quê? Bom, no numerador, a gente pode fatorar, escrever como raiz cúbica de 2 mais 1, que multiplica raiz cúbica de 2 menos 1. No denominador, a gente repete. E a gente observa que esse fator que está presente aqui no numerador, raiz cúbica de 2 menos 1, também está ali no denominador, ou seja, a gente pode cancelar, a gente pode simplificar. Perceba que a gente pode fazer isso porque raiz cúbica de 2 menos 1 é um número diferente de zero. E olha o que, que sobra. Sobra apenas raiz cúbica de 2 mais 1. Então, é isso aí. Se você gostou do vídeo, clique em gostei. Deixe um comentário com a sua opinião sobre a questão. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!